Batman. Contente Deus da Guerra. Iniciar. Fique no chão. Prepare-se para se impressionar. Fique no chão. Tirar do voo, morcego.
Escolha interessante de pagar. Fique no chão. Você não tem a mínima chance. Anotar no caderno? Provavelmente. Fique no chão. Fique no chão.
Delícia. Fique no chão. Você tá na pior. Está suando. Fique no chão. Que idiota você é! Iniciar. Com certeza você vai me dar.
Fique no chão. Fique no chão. Come on.
levante. Após a batalha para salvar a Terra, o Batman descobriu que o testamento de Luthor deixava a enorme fortuna dele para Bruce Wayne. Agora ele possuía recursos suficientes para reconstruir Gotham e Metrópolis. Os moradores das cidades se inspiraram nos esforços do herói e adotaram o slogan "Somos Batman". Eles dedicaram muitas horas de trabalho para a renovação de suas comunidades e para a prevenção de crimes. O velho Batman teria sido teimoso e assumido todas estas tarefas sozinho. Já o Batman pós-Terra 1 foi recompensado por confiar nos outros. Ele aproveitou muito bem a renovação de sua cidade e seu papel como benfeitor.